E chegou a hora de conferir o que foi destaque esta semana aqui no Jornal do Dia, no quadro A Semana em Um Minuto. No começo da semana, mostramos que mais de 40 suspeitos de cometerem crimes foram mortos em confrontos policiais este ano. A Secretaria de Segurança Pública garante que nenhum deles era inocente. Na terça-feira, continuamos falando sobre violência. Este mês, a polícia registrou vários casos de linchamentos em assaltantes aqui em Maceió. Eles foram espancados pela população e um deles morreu. Já na quarta, foi realizado o júri popular do último acusado de participar da morte do pedreiro Carlos Roberto Rocha em 2004. Rogério Menezes foi condenado a 27 anos e 3 meses de prisão. Na quinta-feira, mostramos que os advogados de Agnaldo Vasconcelos, preso há 3 meses acusado de assassinar um policial durante uma operação, cobram a realização do exame de balística. E o destaque de hoje é em relação aos moradores do Vilage Campestre, que estão sem receber o leite gratuito do governo estadual. A Secretaria de Agricultura afirma que o corte foi feito por causa de atrasos do governo federal. Música.